Já deixei o like, oi. Abraçando aos cantinhos, você for novo. Oi! Nicolas já tá com moderação. Obrigado pelo seu like, amigo. Assustou, Ali? Vamos, galera. Contrato. Mas a gente... Que coisa, hein? É, Ítalo, hoje eu tô meio assim, sabe, atacada. Desse jeito, Lucas. Para, meu povo. Porque ele tá indo um outro... Depois... Agora, quando é um seguido do outro, aí complica, meu irmão. Divulgando. E um vídeo, o cantinho do outro. Chega pra cá. Milagre. Não, é Dani Manu. Dani Manu, amiga. Tudo bem com você, minha querida? Nosso amiguinho. Vivi, voltei. Seja bem-vindo, Jussara, novamente. Vamos lá. Oi, oi, Xande. Vamos lá, Jussara. Cadê meu moderador, Jussara? Eu acho que... Vamos lá, gente. Vamos lá, gente. Caraca, mano. Tu é doido, meu parceiro. Quem conta espiou a nossa amiga. Vamos lá. Eu, né? Leve ainda, Makoto. Eca. Sara foi a ganhadora. Golfinho não tem pelo. Na verdade, golfinho tem pelo, tá, gente? Eu vou voltar. Vivi, vai demorar mais um mês pra eu fazer um filme. Oi, primeiramente, boa tarde, seja bem-vindo. Seja bem-vindo ao nosso live de hoje. Tudo bem com você, Sil Old? Tá babado, gente, tá babado. Gente, quem puder ajudar nossos amiguinhos. Gente, quem puder, por favor, ajudar o nosso amigo LF, galerinha. A fechar minha pessoal. Mano, minha barriga tá de tanto rir. Se você puder, galera. Eu vou passar lá pra te ajudar, tá bom, zoeira? É, foi, ó.
Jéssica, oi, Vivi. Oi, Jéssica. Tudo bem com você, minha querida? Acabou. Que dia? Jussara, amiga, fica tranquila. Fica tranquila que ele vai aparecer depois, tá bom? Já ajudei a tentar dar o pai. Foi antes de ontem, muito mais. Guga que se bola. Guga, não vai ter problema. Tá solto. Tá solto, touro. É o Xande aí, com os times de futebol dele. Vamos dar uma forcinha que eu te Pra dei. ganhar R$1.000, tá bom. E, ó, Manuel foi outra conta, tá? A conta dela foi criada hoje. Comentário. Nosso amigo Zoeiro tá onde? Tá falando. Sim, Vivi. Ai, Jéssica, que legal. Você é muito bonita, amiga. Parabéns pelo seu trabalho, tá bom, minha querida? Com ele, por favor. Falou o TT, Câmera Rosa e outros. Eles realmente pagam, mas assim, dão muito trabalho. E às vezes não paga, não paga bem. O YouTube sim, você trabalha de verdade. E ele te paga. Vamos lá, meus queridos. Abraçando que a gente. Vamos lá, gente. Bora fazer amizade com todo mundo. Oi, Sérgio. Boa tarde, Sérgio. Tudo bem com você? O Sérgio, se você puder deixar um like pra fortalecer nossa amizade. Já postei o vídeo. Ok, Anderson. Ok, Anderson. Davi, pode mandar seu link. Já tem moderador. Não precisa de botar esse nome, não, tá? Você nunca tinha nosso vídeo. Que Deus te abençoe, bebê. Eles falaram. Eu vi nosso amigo Xande. Vamos lá, gente. Mas tá pedindo pra eles chamarem. É. Que eles gostam de eu espirrando. Pode ir. Senhora. O vídeo de outra plataforma você pode postar, tá? No YouTube.